consigo pôr o número desta merda, meu. 9. Tira as fotos. Eu já vi aqui no Sussurro. Ah, lá. Preciso de uma máquina de vento para puxar esta merda. Por isto. Mano, corta lá a placa de calda daquilo. João, bem à minha frente, está bem? Depois rodas para trás. Sim. Manu, pai, a máquina fotográfica. Queres de onde, vai? Mas onde eu estou? É? Mais ou menos, onde eu estou? O que é que eu faço? Vai me enxergar agora. Eu acho que eu tenho que ter um ar-condicionado nas paredes. Este é que
You want some photo, yeah? Logo um porradão nisso. Pronto, é a primeira vez.